Fala galera, tudo bem? Meu nome é Gustavo Henrique, eu trabalho aqui no departamento de marketing da PVCI, sou responsável pela edição dos vídeos que passei a semana inteira no nosso canal e no nosso Facebook. Estou aqui hoje para comunicar que nessa quinta a gente não vai ter a coluna Cartoon por conta do nosso apresentador Gabriel Neves, ele está doente, então não teve como ele gravar com a gente. E também estou aqui para informar para vocês que amanhã, sexta-feira, na coluna BBC Spoiler, a gente vai ter novidades diretamente da Expo Disney lá em São Paulo. Nosso representante aqui do marketing, o José Afonso, ele tá lá, tá gravando vários takes, várias coisas bem legais. Então amanhã a gente vai entregar muito material exclusivo da Disney aqui pra vocês. Então não se esqueçam de curtir a nossa página no Facebook, acessar o blog.bbc.com.br e também se inscrever no nosso canal no YouTube, que o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Sempre que isso tem isso. Então é isso, galera. Para avisar que amanhã então a gente vai ter novidades diretamente da Expo Disney. Hoje a gente não vai ter a coluna BBC Cartoon. Então é isso, certo? Obrigado por tudo, compartilhe esse vídeo, avisem quem puder. Fique ligado que amanhã tem muita novidade legal. Falou, valeu, tchau!